A médica Vivian Tatiana Camacho visitou as instalações da Gota de Leite e conversou com as mães que estavam internadas na maternidade. Defensora do parto humanizado na Bolívia, a médica esteve em Araraquara para discutir os direitos da mulher na hora do parto. É muito comum nos hospitais, quando uma mulher chega e os médicos ou as enfermeiras dizem para ela você é deitada, não se mova, calada, e isso é uma agressão que tem que ser perdida. Isso tem que cambiar, isso tem que mudar e trocar profundamente. Cada uma mulher é diferente uma da outra. Nós somos tão diferentes, então nosso jeito do parto também vai ser diferente. O parto humanizado, defendido pela médica, assegura à gestante a possibilidade de escolha, realizando o mínimo de intervenções médicas e sempre considerando a saúde e segurança da mãe e da criança. Para a vereadora Edna Martins, presidente da Comissão Especial de Estudos sobre o Parto Humanizado da Câmara Municipal, é direito da mulher receber um atendimento humanizado nas maternidades. Aprimorar cada vez mais o atendimento às mulheres aqui na Gota, né? Para que o parto seja efetivamente humanizado. Embora a gente tenha uma maternidade já reconhecida por isso, sempre nós temos o que melhorar. Então nós estamos fazendo um protocolo que prevê toda a fase de desenvolvimento da gestante no município até chegar na maternidade. Mas, além das bases fisiológicas, tem que ver com a luta pelos direitos humanos das mulheres a ser respeitadas, cuidadas, queridas, neste momento tão sagrado, tão preciso, que é o momento de parto. O momento de parto está transformando a vida da mulher, está transformando a vida da comunidade, uma vida está chegando à vida. Após a visita, a médica boliviana participou de uma roda de conversa na Câmara Municipal para falar sobre o assunto.